coisa, gente. Outro dia eu estava conversando com a minha produção e eles disseram, como é gostoso trabalhar com uma pessoa que tem um entusiasmo pelo seu trabalho. Eu realmente estou numa felicidade tal, eu tenho muito entusiasmo pelo meu trabalho, realmente. Agora, o meu entusiasmo fica muito maior quando eu tenho realmente uma coisa espetacular para mostrar, para apresentar para vocês, para levar para vocês. Bom, hoje é dia 26 de dezembro, já passou a noite do Natal, todo mundo já festejou, a família reunida, não é verdade? Todo mundo ganhou presente, todo mundo rezou, todo mundo se uniu numa prece fervorosa, não é verdade? Agora, este programa vai dar o presente para vocês. É um programa super especial. É o especial Hebe do SBT em agradecimento a este ano de 1989 tão lindo que vocês nos proporcionaram. Bom, eu vou falar para vocês que um homem pode ser maior que a lenda que o cerca. Tô perguntando. Pode sim. Mas para isso ele precisa ser e ter dedicado grande parte da sua vida para encantar e maravilhar as pessoas. Ele precisa ser capaz de feitos jamais conseguidos por alguém em seu campo de atividade. Para ser maior que a lenda, um homem precisa se tornar a personalidade mais popular do mundo. E no caso de ser um esportista, carregar com orgulho o título de atleta do século. E para que reconheçamos este homem, precisamos apenas de tão somente quatro letras. P-E-L-E. Com muito orgulho, este programa recebe Edson Arantes do Nascimento. Pelé, o atleta do século. É o especial do Edson para todo o Brasil. Brasil hoje, não há quem segure o nosso Brasil. Brasil hoje, não há quem segure o nosso Brasil. Não, peraí. Para, não vai começar a estragar o fim do programa. Ele começou o programa com o fim. É que eu já vim embalada. Ah, eu também estou embalada. Pelé, ter você no programa realmente é uma coisa que nos deixa muito orgulhosos. Eu estou orgulhosa, eu estou feliz, eu estou emocionada. Eu estou muito feliz de poder levar isso tudo para todo o Brasil. Porque você é uma pessoa, eu já cansei de dizer, ou não vou me cansar de dizer, você é uma pessoa que a gente tem um respeito, a gente te admira pelo exemplo de ser humano que você é. Obrigado. Então eu quero fazer realmente um grande programa para o telespectador mostrar para esse Brasil o Pelé de uma faceta muito bonita que foi mostrada assim muito en passant. Hoje nós vamos realmente mostrar para os brasileiros não o Pelé, o jogador extraordinário, exemplo, o atleta do século, mas o Pelé compositor, que até hoje não foi muito explorado, não é? Você vai mostrar a parte mais fraca, a parte errada. Nós vamos mostrar que não. Nós vamos trazer aqui, para homenagear o compositor Pelé, vamos trazer nada mais, nada menos do que Vando, Jair Rodrigues, Sérgio Reis, Tonico e Tinoco, Jairzinho, Wilson Simonal. Maravilha! E além das participações especiais de Flávia Cavalcante, a Miss Brasil 89, e dos meninos canarinhos do Liceu Coração de Jesus, que são umas gracinhas. Aliás, Pelé, já para começo de conversa, que tal a gente cantar Moleque Danado? O que é o Moleque Danado? Eu falei para você que aqui não ia ter segredo entre nós. Lembra quando você falou, vamos fazer uma coisa diferente, vamos fazer um show diferente, porque você já fez todo tipo de show em todo mundo. Vou fazer uma homenagem a você como compositor. Lembra? Lembro. Aí eu falei, bom, Hebe, você é minha irmãzinha,
E posso contar aquela historinha que você me paquerou quando eu tinha 18 anos? Posso, né? E eu morria de vergonha. Não, o pior é que a Lourdes, a minha Lourdes, está aí e confirma, né, Lourdes? Não, mas olha, eu acho que o Brasil inteiro paquerou você, né? Eu ganhei um presente, um prêmio, acho que foi um campeonato do Santos, e a Hebe foi me entregar uma lancha. Uma lancha, não vou falar o nome, né? Não falo o nome dela, uma lancha, eu ganhei uma lancha. E a Hebe, nessa época, ela era manequim, entendeu? Ela já estava começando a fazer a apresentação. E a Hebe me olhava, me piscava e eu ficava cheio de vergonha, que eu era garotinho. Né? Que horror! Você não falou que ia contar essas coisas aqui, né? Não é que você me deixou nervoso, é para descontrair. E depois nós começamos a conversar e essa música, Moleque Danado, como eu falei para você, é mais uma daquelas coisas que eu venho fazendo há muito tempo pelo jovem brasileiro. Porque eu acho que todo país que quer ser grande tem que dar atenção à educação, tem que dar atenção ao jovem, não é? E como eu via esses garotos trombadinhas já na rua há algum tempo, como eu ofereci o milésimo gol para os garotos e foi mal entendido. Você deu um recado e o Brasil não quis. Não deu para entender, não entendeu, né? Aquele recado, né? Então essa música, já na época, já era também um tipo de uma mensagem, um tipo de um protesto. E ficou muito bonitinha a música. Eu tenho que agradecer ao maestro porque ele conseguiu me acompanhar. Não é nada, não. Pra gente. O Pelé é um estorno. Então eu vou tentar. Vou tentar Moleque Danado. Maestro Osmar Miranda e a orquestra do SBT. E o Rei Pelé! Moleque danado, tome cuidado com esta vida. Alguém te engana e te banana na avenida. Moleque danado, me ajude a te ajudar. Você é o fim da meada, onde tem que começar. Moleque danado, tome cuidado com esta vida. Alguém te engana e te banana na avenida. Moleque danado, me ajude a te ajudar. Você é o fim da meada, onde tem que começar. Pode confiar que a gente chega lá. Vamos mudar o seu rumo, custe o que custar. Então você vai ver, sua vida vai mudar. Você vai ser exemplo das crianças que vão chegar. Moleque danado, tome cuidado com essa mulher. Alguém que engana e que me ajude a te ajudar. Você é o fim da meada, onde tem que começar. Ué. Pode confiar que a gente chega lá. Vamos mudar o seu rumo, custe o que custar. Sua vida vai mudar. Você vai ser exemplo às crianças que vão chegar. Obrigado, mano. É a mensagem que eu tenho para essa garotada toda aí. Obrigado, Então, quando é que você começou a descobrir essa veia de compositor? Eu ainda não descobri, né, Hebe? Eu gosto de fazer, mas ainda não cheguei lá. O que me levou, entende, a passar tempo fazendo música
foi com as concentrações, né, na seleção brasileira. O Santos concentrava muito, porque o Santos era um time que jogava muito. E eu não tinha costume de jogar cartas, porque eles jogavam muito buraco, muito pif-paf, jogavam tranca na concentração. Eu não jogava. E tinha um ponto esquerdo do Santos, chamado Tite, que ele já tocava violão. E era amigo de quase todos os cantores na época. O Moacir Franco sempre ia lá na concentração. Aí ele falou, Pelé, você precisa passar tempo tocando música, escrevendo música. E eu, naquela época, eu não sabia nem escrever direito, né? Falei, como vou escrever música? Foi logo que eu tinha saído de Bauru. Mas eu sempre gostei de acompanhar os sambas dos cantores da época. Sempre gostei muito do Ataúfo Alves, que meu pai era fã, minha mãe era fã do Ataúfo. E eu comecei a escrever para passar tempo e depois comecei a encontrar cantores amigos meus que pediam para gravar. E uma época atrás eu não podia dar para gravar, porque a minha ex-mulher, a Rose, não gostava muito. Ela falava, não, sua vida já é muito complicada para você estar cantando música e gravando, e não deixava. Eu não deixava aparecer, só punha Edson, algumas músicas, e foram, sabe, sendo procuradas, e eu comecei a tomar gosto. E agora, a primeira música sua foi gravada pela Elis Regina, não foi? Ou não foi a primeira música? Ela foi a primeira cantora a gravar uma música sua. Exato, a Elis gravou uma música minha, mas o primeiro a gravar uma música minha foi o Jair Rodrigues, uma música de criança. Ele gravou a primeira, depois gravou. E a segunda foi a Elis. Elis gravou, uma pena, né? Ela não poder estar aqui hoje. Mas ela deve estar lá vendo, ela está contente. Ela tem o dom de descobrir os talentos. Agora, Pelé, eu sinto que você fica encabulado de cantar, você ficou encabulado de dançar, eu achei uma graça você. Falei, nunca vi você dançando. Você me disse que você tem vergonha de fazer essas coisas e está fazendo hoje pela primeira vez nesse nosso programa. Agora, você, por exemplo, tem medo que as pessoas julguem a sua música a partir da sua genialidade como jogador, é isso? Não, agora não. Agora, depois que eu emancipei nesse ramo, não. Eu, como compositor, claro, como cantor, eu não acho nem justo um julgamento, porque o pessoal compara, né? O Pelé cantor com o Pelé jogador de futebol. Não pode fazer uma comparação dessa. É uma injustiça pro Pelé cantor, né? E é por isso que eu sempre gosto de afirmar o seguinte. Eu gosto de compor, é meu passatempo, tudo, mas eu não gosto de cantar. Eu gosto de mostrar a música, eu gosto de dar para cantar, então, eu gosto de criar. E canto de vez em quando assim, porque, você viu, fui obrigado, né? Não sabia de nada, fui obrigado a me cantar aqui. Surpresa. Mas então, aguardo, mas, tem muito mais. Mas agora tem já tô, muito mais. Agora já estou emancipando, já estou ficando mais tranquilo. Porque eu acho que o que você tem de mensagem, como essa mensagem dessa música, com músicas de criança, eu acho que se você fizer ficar guardado, ninguém vai saber, você não vai alcançar um objetivo, né? E sempre eu acredito que é uma luzinha, né? Vamos começar a batalhar assim. Né? Agora nós vamos trazer, para homenagear Pelé,